Argilar Form Tech. Carai, de asa. Me matava assim fácil, não? É, eu vou ficar perto, eu jogo o bagulho, eu vou só dando o que ele tava fazendo, mas não foi fácil. O laser acho que foi isso. Welcome to Intech Systems. Vou pegar aqui. Não. Deixa eu jogar um monte de frag nessa porra. Welcome to Intech Systems. Tá fudido agora, caralho! Caralho! Warning. Unidentified life forms detected. Systems malfunction. Thank you.
God Online. Última parte, sim.